Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no meu canal. Hoje nós vamos apresentar para vocês a cidade de Ribeirão do Pinhal, Paraná. Já de início aqui, pessoal, tem essa avenida bonita aqui para vocês verem, ó. Ribeirão do Pinhal tem aproximadamente 13.100 habitantes. Para frente aqui fica a cidade de Jundiaí do Sul e para trás aqui fica a cidade de Abateá, Paraná. Para vocês localizar do mapa aí de onde nós estamos falando. À direita aqui tem o Sicredi, ó. Cidade bonita, pessoal. Cidade grande, ó. E à esquerda aqui tem o Colégio Civil Militar. Aí, ó. Colégio Cívico Militar. E vamos aí com o De Paula, vamos até lá no centro conhecendo mais o município do estado do Paraná. Dessa vez é a cidade de Ribeirão do Pinhal. Deixa aqui no comentário se você já tinha ouvido falar dessa cidade, ou quem sabe se você já morou aqui, tem familiar que mora aqui. Hoje você vai estar revendo a cidade, relembrando os tempos que morava aqui. Se você nunca ouviu falar, vamos aí com o De Paula conhecendo mais uma localidade do estado do Paraná. À direita aqui, pessoal, a prefeitura, ó. Esse prédio azul aqui à esquerda, ó. A prefeitura municipal. E a câmara também aqui à esquerda, aqui, ó.
E você fazendo um tour com De Paula nas ruas, nas avenidas, conhecendo mais um município aqui do estado do Paraná. Não esquece de deixar aí o teu joinha, deixar o teu comentário, como está chegando os vídeos do De Paula. À esquerda aqui, pessoal, tem um hospital bonito aqui, ó. Hospital São Camilo. Vou ver se dá pra pegar a frente aqui pra vocês verem, ó. Olha aí pra vocês verem, bonito hospital. Olha o céu, pessoal, como é que está bonito aí hoje pra fazer vídeo também, ó. Às direitas aqui é a Igreja Católica de Ribeirão do Pinhal. À frente da igreja aí, ó. Vou mostrar bem aqui a frente, ver se dá pra pegar aqui pra vocês verem, ó. Oi, Hotel São Paulo. Igreja Mundial do Poder de Deus aqui, pessoal, à esquerda, ó. Às direitas aqui, o Banco do Brasil. Olha que bonito aí, ó. Aqui é bem o centro aqui da cidade, ó. De frente aqui o Banco Itaú, ó.
rua central aqui, ó. Essa rua aqui, ela é mão única. Pra vocês verem, ela só vai, ó. Estamos bem aqui no centro da cidade. O estádio, pessoal, aqui, ó. A minha esquerda aqui é o estádio. Para vocês verem aí, ó, cidade tranquila também, ó. Aqui já é a rodovia, pessoal. Passa aqui por fora aqui da cidade, ó. Aqui vai sair Nova Fátima, Paraná. Do lado direito aqui, ó, não tem mais cidade para vocês verem, ó. É isso aí, pessoal. Mais um vídeo o De Paula apresentou aqui no canal. E dessa vez foi a cidade de Ribeirão do Pinhal, Paraná. Obrigado a você que veio até aqui no final assistindo o vídeo. Um abraço do De Paula e até os próximos vídeos.